mas vai vivendo a loucura. Mulher, eu descobri algo melhor que o defumador. Ok. A fogueira. O que você tá rindo aí, Singuleire? Que merda. A fogueira. Que merda, Breno. Eu É tava, nossa, sério, você ele coloca... descobriu alguma coisa com resina, você é louco, foda pra caralho. Não, a fogueira. Mano, cu, Você garoto. coloca comida em volta da fogueira, ela assa. Você pode assar 4 de uma vez. Olha que da hora. A menina chegando pra merda, que eu tô